Fala galera, tio Ed Araújo aqui, como é que vocês estão? Vocês estão troncos? Sim, o título não é clickbait, polêmica, polêmica. Hoje eu vou falar pra vocês quais são os teclados que eu tenho, quantos são e qual que é o melhor. Que isso? Pode falar que é o melhor, Ed? Não pode, os teclados são meus. Mas enfim, vamos pra esse vídeo? Simbora! Muito bem, pessoal, vamos lá. Como eu disse, eu vou mostrar para vocês quais são os meus teclados, falar quantos são, quais são. Mas eu queria explicar algumas coisas importantes que muita gente não entende. Como funciona esse mercado, esse nicho do nosso mercado. Como, por exemplo, pessoal, como funciona esse sistema no canal de reviews igual o meu, e eu recebo um monte de teclado, vocês viram desembalando um monte de teclado, nosso Ed ganha um monte de teclado, isso não é verdade. A primeira coisa que eu quero dizer nesse vídeo é que esses teclados que vêm para review e teste, eu testo e, obviamente, depois eu devolvo. Eu não vendo teclados, né? Muita gente entra no meu Instagram e pede teclados para mim, eu entendo. A galera vê um monte de teclados chegando e pensa que os teclados são meus, que eu posso dar ou vender, e não é verdade. Na maioria, esmagadora das vezes, só para testar e devolver, e não são meus. E a segunda coisa que eu quero dizer para vocês é sobre os teclados alvos de parceria com as marcas, né? Muita gente pensa que como eu ganhei um teclado da marca A, B ou C, então o teclado é meu e eu posso vender ou eu posso dar para quem eu quiser. E isso não é necessariamente verdade. E por que que não é verdade, galera? Porque a marca, quando me dá o teclado, ela espera que eu fique e divulgue o produto por um tempo. Aliás, galera, uma dica para você que pensa em trabalhar com reviews ou ser endorse de uma marca, nunca faça parceria com uma marca ou um produto que você não gosta de usar. Porque você será obrigado, por força de contrato, a usar esse produto e aí você vai se ver em uma saia justa. Por exemplo, eu sou apaixonado pela Korg desde moleque. Eu tenho um Zé/W até hoje, que é simplesmente o símbolo desse canal. Quando eu fechei a parceria com a Korg, eu fiquei muito feliz, não porque eu ia ganhar um teclado, mas porque eu ia fechar parceria com a marca que eu amo desde garoto, desde que eu comecei a tocar. Foi meu primeiro teclado bacana assim que eu comprei, foi o Zé/W. Então fez total sentido para mim ser endosse da marca, porque eu não uso essa marca porque eu sou pago para isso ou porque eu ganho alguma coisa. Logo, galera, muitos teclados que vocês veem aqui, por exemplo, o Nautilus está comigo já há 2 anos, mas eu ainda estou no contrato com o Nautilus. E é claro que assim que o contrato acabar, eu não vou vender, porque eu sou apaixonado por esse cara. E isso que eu acho que é a parceria perfeita, é quando você quer o produto. Esse é o segredo de se tornar endosse ou de fazer parceria com as marcas para quem pretende fazer um canal, por exemplo, de revisão de equipamentos. E meu netinho acabou de chegar. Vem cá, vem aparecer no vídeo do voo. Vem aparecer, se a mãe dele não deixar, depois eu apago. E olha só quem acabou de aparecer aqui, galera. O maior entendedor de teclados aqui. Quando eu preciso saber se é um teclado dura, eu deixo na mão dele. Né, meu amor? Dá oi pra galera do tio ali, dá oi pra galera do tio. Fala assim, tchau, tchau. Fala, galerinha. Eu que mando nesse estúdio aí, ó. Vamos lá, então quantos teclados o tio tem hoje e qual que é o melhor? Quais são os melhores, né? Porque não tem um melhor, né? Um teclado que é bom de tudo. Tem o melhor de cada categoria, obviamente, né? Mas tem um que com certeza eu considero ser o mais versátil e, portanto, talvez para algumas pessoas o melhor. Hoje eu tenho 2 synths aqui, que é o Novation Summit e o Jupiter X, adquirido recentemente. Esses 2 para mim são os que eu não fico sem hora nenhuma. Inclusive eu tinha mais aqui e acabei abrindo mão para ter esses 2 polifônicos comigo. Porque eles fazem coisas que, na minha opinião, poucos fazem, se é que tem algum que faz igual. Tem review do Summit, tem review do Jupiter X, eu vou deixar aqui no card para vocês, ou na descrição do vídeo, se não couber tudo no card. E vocês vão entender nos reviews porque que eu acho esses caras únicos, né? E eu realmente chego a timbres com eles, cara, que eu me satisfaz demais. Eu tô produzindo agora o meu EP, né, que é o Rasgando os Céus, e assim, 100% dos timbres de synth é Novation Summit e Jupiter X, cara. Esses 2 synths resolvem meu rolê. Tirando esses 2 synths, eu tenho alguns synths que ficam comigo aqui no estúdio. Aliás, galera, tudo que vocês veem no meu estúdio é o que eu estou usando no meu dia a dia. Então fiquem atentos para o que vocês veem nos vídeos, quando eu troco algum teclado. Eles estão todos ligados numa mesa da Lexen aqui, que está indo lá para minha Clarity 8 Pre, cada 1 e 2. Então, assim, é isso que rola aqui no estúdio do tio. Tirando esses 2 carinhas, né, o Summit e o Jupiter X, eu também tenho comigo o tempo todo, esse eu uso demais, tá? É o Novation Bass Station 2, cara. Esse é o meu preferido para colocar baixos. Eu também já tive aqui em casa o Bang Arp, o Bang Odyssey, né? Que é um clone do Arp Odyssey. E eu gostava demais do som, aquele som mais cruzão dele. Mas, cara, não tem como.
o Base Station 2, ele facilita meu rolê, porque ele salva presets, eu posso usar o Novation Components com ele, salvar coisas, jogar para a nuvem, é muito fácil. Stage Piano, galera, o meu principal Stage Piano de longe, cara, que eu não abriria a mão de forma nenhuma por causa do timbre dele. E aí, galera, entenda uma coisa, como eu sou um músico de estúdio, essencialmente de estúdio, eu não preciso de um Stage Piano que faça isso, aquilo, aquilo, outro. Eu preciso de uma coisa só. Um Stage Piano com um som muito bom, aliás, duas, né? Um som muito bom e teclas incríveis. E isso eu tenho aqui. Korg Grand Stage. Inclusive, eu acabei de fazer uma música agora pro meu EP, que é a música Rei da Minha Vida. Quem gravou os pianos para mim foi o Fernando Duarte, que fez as cordas também, cara. E ele usou o piano desse carinha aqui, nós pegamos o Berlim como vem de fábrica, gravamos limpinho, já enviamos pro cara que vai fazer as mix, beijo Jordan Macedo, que vai fazer as minhas mix aí, cara, e o som é fantástico. É isso que eu preciso de um stage de piano, para dentro do estúdio. Não preciso que ele combine 4 sons, 5 sons, pro ao vivo talvez, mas eu não uso stage de piano ao vivo, vocês estão ligados nisso. Eu uso muito pouco e se eu fosse usar, muito provavelmente ele me atenderia, porque eu levo tanta coisa para o ao vivo que eu poderia botar um cabo MIDI nele, no Nautilus, ou nele no Summit, usar ele com pads daqui. Enfim, é muito fácil programar esse tipo de timbre. O que eu preciso em um stage de piano é que ele seja bom de som. Tem um sonzão mesmo, né? E essas teclas de madeira maravilhosas, né? Não tem o que falar, né? E agora, teclados portáteis. Qual tem sido o meu teclado, assim, pequenininho que eu levo para tudo? Esse carinha aqui. Os dois não estão ligados, tá, galera? Mas não tem problema, vocês conhecem. CTS-1000V da Casio. A Casio mandou também o CTS-500 para eu revisar para vocês, mas esse aqui é meu e tem sido o meu favorito para coisas pequenas. Às vezes, até quando eu vou para algum lugar, eu levo ele num bagzinho, porque, cara, chega lá, eu boto um fone, eu já tenho o som no falante dele, tem um fone fácil, eu posso programar uma levada nele, eu posso programar timbres. Ele tem 800 timbres, tem review aqui no card, tanto dele quanto do Grand Stage, tá? Aliás, do Base Station também, das Circuits. Tem review de tudo, acho que a tia vai colocar no, na descrição, porque não vai caber tudo no card, são só 5 cards, né? Bom, galera, e agora vamos falar dele, o rei dos controladores MIDI. Isso mesmo, se você não viu o review desse carinha aqui, ó, SL-MK361, da Novation, veja o review do tio, porque lá eu explico porque que eu e a maioria dos canais especializados da gringa consideram esse cara o melhor controlador MIDI já feito na história. Porque simplesmente ele consegue conectar até 8 equipamentos, ele é autossuficiente, ele é autônomo, ele não precisa de um Ableton Live ou de um Mainstage para funcionar, ele é fantástico. E ele é hoje o meu controlador MIDI principal. Teclas Fatah, não tenho o que dizer. Novation SL-MK361 é o controlador da minha vida, cara. Também tenho aqui um outro piano da Casio, que é o PXS3100, que está emprestado com o Fernando Duarte, hoje meu irmão Fernando Duarte, que vai ter um espetáculo de Páscoa aqui na nossa cidade. Se você mora aqui nas redondezas, venha ver o espetáculo de Páscoa. Tique, vai lá na minha igreja, igreja da cidade. Inclusive, eu vou tocar nessa banda com o Fernando. É uma orquestra que a gente vai montar para o espetáculo de Páscoa. Vai ser muito bacana. E ele está usando o meu PXS3100 para os ensaios, para montar os arranjos. Vai ser bem bacana. Muita partitura, muita coisa de orquestra. Vai ser bacana. Vou tentar filmar para vocês. E quem puder vir ver o espetáculo aqui na igreja, venha, porque vai ser muito brabo. Então, eu tenho o 3100 com ele. Eu tenho o 1100 também que eu estou usando para estudar. Embora hoje em dia eu esteja preferindo mais estudar no Casio CDPS360, que chegou para mim também. Que Cássio mandou, que eu vou fazer review para vocês, e é fantástico. Então assim, pessoal, como a promessa do vídeo é dizer quantos teclados eu tenho, hoje teclados com teclas, contando inclusive o Zé-1/W, que tá paradinho lá, né, que foi um dos meus primeiros, assim, acho que são 12 ou 13, acho que são 13 teclados, contando são 13, com teclas, né, porque tem synths, tem módulos aqui que eu não conto como teclado, né. Então é isso, galera, são no total acho que 13 teclados. E qual que é o que eu acho mais versátil, que eu uso muito, e que de todos esses teclados aqui, se eu fosse ficar sem, eu ia sentir muita, muita falta. Bom, disparado, esse lugar, esse trono, é pro Korg Nautilus. E não é porque ele é melhor que os outros, é porque ele é um workstation. Ele é um teclado feito para você fazer qualquer coisa nele. E isso que é o workstation, né? Estação de trabalho. Ele grava, ele mixa, ele tem uma mesa de 16 canais aqui dentro. Programar som nele é, assim, é estupidamente fácil. Ele tem 9 motores sonoros, ele é a evolução do Kronos, né? O Kronos virou um teclado conceito. O teclado de palco da Korg hoje é o Korg Nautilus. Se você for olhar, o Jordan Hood está usando ele agora. Tem um vídeo meu, tá aqui no card para vocês,
O Josué Godoy, que é um produtor amigo meu, que usa Cronos 2, há um tempão e é apaixonado por Cronos, me mandou um timbre do Cronos dele, que usou numa música super famosa que ele produziu, e eu carreguei aqui. Assim, se ele não tivesse exatamente o mesmo motor, não daria para você carregar um timbre nele e carregar certinho. São 9 motores sonoros, ele é uma estação de trabalho completo, como eu disse, ele grava áudio, grava MIDI, ele mixa aqui dentro, você pode disparar VS nele, só nele, não precisa de pendrive, você carrega para dentro dele. Ele vem com HD com 64 GB, então esse cara, se eu ficasse sem ele, eu sentiria muito. Inclusive essa música Rei da Minha Vida, que já foi para mixar também. Aliás, galera, o meu EP tá andando, para quem pergunta sempre lá no meu direct do Instagram, eu já fiz as baterias da música Rei da Minha Vida, já fiz as baterias da música Rasgando os Céus, que são as duas músicas do EP que eu produzi já primeiro, né, fiz a pré-produção. Quem gravou para mim foi o Cleverson Silva. Quem tá fazendo guitarras para mim, pasmem, é o Duda Andrade, que eu amo de paixão o som daquele cara. Duda, Cleverson, beijo para vocês. Obrigado pelo carinho, cara. É bom ter amigos e ter amigos talentosos. Quem tá fazendo os baixos para mim é ninguém menos que Herbert Bispo, que daqui a pouco vai começar a fazer os baixos. Eu deixei o baixo pro último para já ter a bateria valendo e tudo mais. Ou seja, quem tá mixando é Jordão Macedo, sim, que fez Aline Barros, fez todos os grandes discos do Thales, né? Já fez Extra, enfim, o cara é brabo. Aguardem que logo, logo o tio vai ter novidade para vocês. Eu tava produzindo a música Rei da Minha Vida, que o Fernando Duarte fez cordas e piano, fez piano com o Berlim aqui do Grande Stage, e na hora de fazer cordas, ele pediu, Ed, deixa eu fazer cordas no Nautilus, porque eu já tinha feito um especial da nossa igreja aqui, acho que de fim de ano, as cordas aqui, ficou louco, cara. O motor de cordas desse cara é incrível, os motores de piano são os membros do Cronos, os membros do Grande Stage. Cara, piano, sabe, elétrico, cara. São sons fantásticos, eu tenho aqui tudo que eu preciso. O resto dos instrumentos vem para complementar esse cara. Eu vou tocar ao vivo, meu teclado é esse aqui. Só se eu for fazer assim, uma parada meio worship, que é piano, culto todo, aí que eu vou levar o Grande Stage. Mas se for para tocar um som de uma banda mais pop, com vários sons, com vários timbres, esse cara aqui. E aí aqui em cima pode vir o Novation Summit, que provavelmente é o que eu vou preferir usar, já que ele é mais leve e ele tem sons de synth como nenhum outro. Eu acho bacana o Jupiter X, porque ele tem também sons de Rhodes, de piano, ele tem um pouco mais de coisas que o Summit não tem, porque não é a proposta dele, não é que falta. Mas como o Summit é mais leve, e esse cara também não é tão pesado, eles para mim são o meu primeiro setup que eu prefiro. Summit em cima, Korg Nautilus embaixo. E aí se eu precisar de alguma coisa mais de synth, eu vou levar o Jupiter X, ou se eu precisar de um piano mais específico, uma hora do evento que eu vou fazer só piano, aí eu provavelmente vou usar o Korg Grand Stage para ser esse piano. Show? Bom, galerinha, obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Espero que ele não tenha ficado muito longo. Tem muita coisa nesse estúdio. Mas a galera da edição sempre quebra o galho, né? Sempre diminui o vídeo. Se eu provavelmente esqueci de algum teclado que vocês sabem que eu tenho, eu peço desculpa. Hoje foi um dia corrido, tô gravando esse vídeo no domingo, sim, porque o fim de semana eu tava produzindo coisas do meu disco e gravando alguns covers que vão sair aqui no canal para vocês. Sim, o tio voltou a tocar e cantar, é uma coisa que eu queria falar para vocês isso. O tio teve um susto ano passado e eu orei um pouco com a minha esposa, conversei com o meu pastor. As pessoas que eu tenho sobre a minha vida como sendo gurus mesmo, né? Pessoas que me orientam, são tutores que Deus coloca no meu caminho. E eu decidi morrer vazio, entendeu? O que, que significa morrer vazio, tio Ed? Tudo aquilo que eu tenho que fazer para Deus, que eu tenho vontade de fazer, eu quero fazer. Não para as pessoas, não para fazer sucesso, mas porque é importante você colocar os seus dons em ação. Não podemos ficar parados nem pelo trabalho, nem pelas correrias da vida. Então, se você é alguém que tem talentos e está parado, cara, lembra da parábola dos talentos aí, ele é aquele que tira do que não usou nada e dá para o que já tem. Então, se você quer continuar sendo útil no reino, comece a colocar seus talentos em ação. Show? Obrigado por ter assistido esse vídeo. Esse aqui são os meus teclados. Logo, logo vou fazer um vídeo tour aqui do meu estúdio, mostrando tudo. Só que algumas coisas novas vão acontecer aqui no visual do estúdio. Eu tô esperando isso acontecer para fazer um vídeo bem completo para vocês, senão eu faço o vídeo. E no dia seguinte muda tudo, vocês vão ficar bravos comigo. Fiquem todos com Deus. Boa música!